Você se lembra quando o Papa Francisco esteve no Brasil e chegou a dizer que viria a Aparecida em 2017 para celebrar os 300 anos das aparições da imagem de Nossa Senhora? Pois bem, ele não vem mais e a gente vai saber por quê com o presidente da CNBB que está em Roma e se encontrou hoje com o Santo Padre. Sempre gentil, o pontífice expressou seu carinho e atenção pelo povo brasileiro. Na conversa com o presidente, o vice e o secretário da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, um tema não poderia faltar: o tão esperado retorno de Francisco ao Brasil. Ele disse que ano que vem não poderá ir à Aparecida, porque indo à Aparecida teria que ir na Argentina, Chile, Uruguai, e não há condições, porque esse ano suspendeu as visitas ad limina, a visita dos bispos, e ano que vem vai pegar as visitas que seriam desse ano e do próximo ano. Apesar de dizer que não vai ao Brasil no ano que vem, Francisco manifestou sua vontade de estar novamente com o povo brasileiro. Nós esperamos que ele no futuro venha nos visitar mais uma vez. E isso certamente acontecerá, porque existe sempre uma conjuntura de elementos, de momentos, e também a necessidade da presença de Santo Padre em outros lugares do mundo. O Papa deu direções concretas para a atuação da Igreja no país. É um momento bonito, momento em que nós partilhamos a caminhada da Igreja no Brasil, particularmente o trabalho realizado pela CNBB, e sempre recebemos algumas orientações do Papa. Nós fazemos quase uma prestação de contas, mas especialmente nós recebemos da parte dele uma palavra de ânimo, uma palavra de encorajamento. Dessa vez ele insistiu para sermos ainda mais missionários, nós falamos das nossas iniciativas em relação à Amazônia, da nossa missionariedade, e ele insistiu, isso é muito importante. Continuem, vocês vão em frente, cuidem da Amazônia, a Amazônia está no meu coração. Então é sempre uma palavra de ânimo. Dom Sérgio aproveitou a visita para agradecer ao Papa pela confiança ao escolhê-lo como cardeal. Então é claro que eu tive a oportunidade de agradecer pessoalmente o Papa Francisco. Eu tenho dito que tem sido uma surpresa. O Papa sempre fala do deixar-se surpreender por Deus. Mas não imaginava uma surpresa tão grande assim. Eu creio que é um sinal da misericórdia de Deus, mas ao mesmo tempo da bondade do Papa. E como eu tenho dito, e eu mesmo reafirmei isso para ele, que o fato dele nomear um bispo brasileiro cardeal é uma forma também dele expressar o valor, a importância da Igreja no Brasil. A Igreja no Brasil tem a responsabilidade de oferecer à Igreja, que está presente em todo mundo, a sua contribuição. Dom Sérgio assumiu a presidência da CNBB em abril do ano passado e em outubro fez sua primeira visita oficial ao Papa Francisco. Praticamente um ano depois, foi escolhido também pelo Papa para ser cardeal. Dom Sérgio volta a Roma em 19 de novembro. Ele vai participar do encerramento do Ano Santo da Misericórdia e do consistório, quando se tornará oficialmente cardeal. A partir de hoje, começa a contagem regressiva de um mês para o fim do Ano Santo. Eu tenho certeza que o ano terminará como deve terminar, com uma data fixa. Mas a mensagem que fica deste ano, de sermos misericordiosos como o Pai, porque é da essência do Evangelho a misericórdia, essa mensagem continuará.